Quando o Rei dos Reis aqui viveu, ele foi o maior exemplo de humildade que existiu. Sua primeira noite deitado no capim, ele passou. Jesus, menino, em terras estranhas foi morar. Cumpriu-se a promessa de Isaías, que foi profetizado. Palavras de Deus Pai a respeito do Messias do Egito, chamei meu filho. O anjo os mandou voltar à Galileia, que em Nazaré Isaías, e ele será chamado o Nazareno. Viveu na mais completa humildade, 3 décadas na obscuridade, e após o seu batismo no Rio Jordão, iniciou seus ministérios e seus milagres. Milhares dentre o povo falsos, sua morte decretou. Outro anúncio de Isaías foi provado,
Jesus suportou a traição do inimigo. Como uma ovelha imaculada foi levado ao sacrifício. Segue o mundo sem nenhum gemido. Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Pai, e no último momento do corpo martirizado, confiou sua mãe ao apóstolo amado. Do seu Natal, a sua ressurreição provou seu amor, realeza e humildade. Por isso festejamos nesta ocasião sua vitória com amor e santidade. Oh, amém. Oh, amém.
abaixo se foram, enfim. Glorioso e bondoso Deus, nosso Pai. Pai Santo, neste momento em que mais uma vez nos colocamos diante do Teu poder, nos reunimos neste tabernáculo santo para externar a nossa gratidão ao nosso Divino Mestre Jesus, ao Divino Espírito Santo, a nossa querida Mãe Virgem Maria Santíssima. Queremos também, ó Senhor Deus, expressar a nossa adoração, o nosso louvor ao Espírito Consolador, a nossa Santa Vó Rosa e ao nosso querido e santo profeta Irmã Malta. Santos desses dias atuais que o Senhor, nosso Deus, juntamente com Jesus, aformou, agalardoou em nosso meio, e aqui nos deu a honra e o privilégio de seguirmos estes santos ensinamentos. Neste momento, a Santa Vó Rosa, uma parte dos teus filhos que vieram de diversas localidades deste país e até mesmo de outros países, aqui se reúnem na sede da tua igreja para confraternizar este ano que está se findando. Agradecidos à Senhora e ao Santo Profeta Irmão Maldo pela intercessão sábia e segura que constantemente intercedeu em favor de nossas vidas e nos abençoou, nos fazendo vitoriosos e nos dando a honra de aqui hoje estarmos reunidos, elevando louvor ao Reino dos Céus por todas as vitórias alcançadas ao longo destes dias de mais este ano. Querido e santo profeta Irmão Maldo, é com muita humildade que eu busco a sabedoria, a inspiração do Senhor, a inspiração de nosso Deus, de Jesus, de Maria Santíssima e do Espírito Consolador, para que esteja presente em todos os atos de mais esta santa reunião. Ajuda-nos o nosso fortalecimento espiritual. Eu peço também a sabedoria e inspiração para os teus servos coristas, músicos e regentes, que irão fazer uma programação especial nesta data, e que o coro angelical esteja presente entre os mesmos, e que possamos nos alegrar, e assim alimentar a nossa alma com estas mensagens solenes, que vai ser apresentada aos nossos corações. Certo de todas as bênçãos, certo do grande poder de santos e anjos que já está nos dirigindo e nos abençoando, entregamos em tuas santas mãos, ó Santa Vó Rosa, e em teu nome santo, ó profeta Irmão Maldo, esta reunião festiva desta semana abençoada de confraternização,
Eu declaro iniciada em teu santo nome, para que seja honrado, louvado e glorificado o nome de Deus e de toda a corte celestial, hoje e eternamente. Amém. Nós cantaremos todos juntos, Igreja Forte.
O anjo que há
trombeta, mostrando a segunda vinda de Jesus para todos sempre. Amém. Para todos sempre. Amém.
Thank you.
A noite de Natal.
começo de uma nova caminhada. É mais um ano que estamos começando. Desejamos felicidade e prosperidade a todos os nossos irmãos. Que as bênçãos da Santa Rosa e do Primaz permaneçam e seus sonhos sejam realizados, e a paz e o amor estejam em todos os corações. Começo de uma nova caminhada. É mais um ano que estamos começando. Desejamos felicidade e prosperidade a todos os nossos irmãos. Que as bênçãos da Santa Rosa e do Primaz permaneçam em cada sonhos sejam realizados, e a paz e o amor estejam em todos os corações. Não somente em dança.
sejam realidade. Não somente lembrança.
Dezembro chega o Natal, nosso povo reunido. Cidade, um hino de amor divinal. Conquistas alcançadas.
igreja sendo preparada, e pelo novo tempo que está começando, e suplicamos a força na alma, e nas horas difíceis a calma. Se finda mais um ano, é difícil expressar a alegria que sentimos. Estamos confraternizar, lembrar momentos felizes de nossa vida, agradecemos ao irmão Aldo, o autor desta imensa alegria. Com a luz do seu poder, iluminou e abençoou nosso caminhar. Tivemos, mas vencemos. Quantos presentes nós ganhamos, quantas bênçãos alcançamos, quantas lições aprendemos.
Glorioso e bondoso Deus, nosso Pai, nós nos colocamos diante do Teu poder e da Tua glória. Neste momento, felizes e agradecidos pelo transcurso de mais esta santa reunião. O início de uma semana festiva, onde temos a plena convicção de nossa fé, que será de grandes bênçãos e de muitas vitórias para toda a Igreja Apostólica. Estamos finalizando mais um ano, agradecidos por todas as bênçãos derramadas e a sabedoria divina proporcionada ao nosso viver. Agradecemos ao Senhor, a Jesus, agradecemos a nossa Mãe, Virgem Maria Santíssima. Agradecemos ao Consolador e ao nosso estimado e querido profeta Irmão Maldo. Querido profeta de Deus, o seu povo aqui está, feliz pela oportunidade que o Senhor concedeu de realizar mais esta festa. E, neste momento, entregamos nas tuas mãos o transcurso da mesma. Agradecidos somos pela esta abertura festiva e por todas as bênçãos proporcionadas ao nosso povo, por ter abençoado a viagem de todos e por todos aqui estar participando de uma semana festiva. Neste momento apresento a Senhora, a Santa Vó Rosa, esses nomes que aqui estão nesta caixa de pedidos de oração, pessoas que estão confiando no Teu poder, na glória, no poder de Jesus, de Maria Santíssima. Abençoe estas vidas, visita-os levando o Teu poder, a Tua glória, livrando-os das circunstâncias adversas. E neste momento, ó Santa Vó Rosa, receba as nossas orações, sonde os corações de cada um dos presentes e também dos nossos queridos internautas. Eu peço à Senhora que dê a todos nós um ótimo regresso até os nossos lares e que possamos também obter uma noite de descanso abençoada. Abençoe esta festa, abençoe estes irmãos, todos nós, para que possamos a cada dia sermos mais alimentados pelos céus, porque possamos fortalecer grandemente as nossas vidas. Assim sendo, prezados e amados irmãos e irmãs, aceitam com muita fé as bênçãos que vêm de Deus, recebam as bênçãos do Divino Espírito Santo, recebam as bênçãos de Jesus, de Maria Santíssima, e que as bênçãos do Consolador e as bênçãos do Santo Profeta Irmão Maldo seja derramado fortemente sobre as vossas vidas e que todos sejam muito abençoados, hoje e eternamente. Amém.